Toma essa, moleque! Missão cumprida. Eu já não sou mais um iniciante. Hã? Eu sou incrível! Ai, yeah! Você ficou sem palavras, hein, cara? Não, eu só tô surpresa. Você realmente conseguiu. É, você deve ter realmente bastante tempo livre. Mas eu consegui. Você não tá sendo muito legal comigo. Aí, qual é a graça de me surpreender? Dá pra me dizer? Ah, cara, você tá sempre azeda desse jeito. Tá sempre de mau humor. Eu só quero ser mais simpático com você. Então você quer ser simpático com a guia? Não se preocupa não. Não é isso que você tá pensando. Eu só quero ser seu amigo. Amigos? Você e eu? E olha só, também não seja tão formal o tempo todo. Você é tão legal. Ah, o meu nome é Boruto. Prazer. Ah, é estranhão que eu tenha usado meu nome de verdade pra um jogo em vez de, sei lá, um apelido. Nossa, você é muito esquisito. Mas o quê? Ai, cara, tô cansadão. Talvez eu tenha trabalhado um pouco demais, hein? Ah, o irmãozão desceu! Ai, cara, que fome!